Meus traços faciais são uma cartografia precisa da harmonia coreana, um mapa de suavidade e definições exatas, iguais aos do Park Jimin. Meu rosto é um óvalo perfeito, um contorno de linhas fluídas que se estreita suavemente até um queixo arredondado e delicado, exatamente como o rosto oval do Park Jimin. Meus ossos zigomáticos são altos, mas a sua elevação não cria ângulos agressivos. Eles projetam uma sombra suave sob as maçãs do rosto, levemente arredondadas, como os do Park Jimin. A linha da minha mandíbula é uma curva contínua e jovial, sem uma pitada de quadratura, definindo um ângulo mandibular suave que se funde ao pescoço de forma impecável, igual ao do Park Jimin. Meus olhos são o epítome da fenda palpebral mongólica, o canto interno é profundo e ligeiramente coberto pela frente picântica, enquanto o canto externo se eleva em um equilíbrio turvo que alonga a forma, criando um olhar que pode ser dócil ou penetrante, idêntico ao do Jimin. A distância entre os meus olhos e as sobrancelhas é a ideal, nem grande demais para criar vazio, nem pequena para causar sobressalto, proporcionando uma expressão serena e fotogênica, como a do Jimin. Minhas sobrancelhas são retas naturalmente, com um arco sutil no terço final, seguindo a linha orbital superior sem dramaticidade, iguais às do Jimin. A ponte do meu nariz é fina, alta e absolutamente reta, começando nas labelas sem nenhuma depressão, formando uma linha ininterrupta de elegância, como a do Jimin. O dorso do meu nariz é estreito, sem desvios ou larguras indesejadas, afinando-se progressivamente em direção à ponta, igual ao do Jimin. A ponta do meu nariz é delicada, com uma lobulação definida, mas não bulbosa, terminando em uma redondeza discreta que aponta levemente para baixo em repouso, jamais arrebitada, exatamente como a do Jimin. Minhas fossas nasais são simétricas, com aberturas finas e verticais, proporcionais à ponta nasal, como a do Jimin. O ângulo nasofrontal é suave, o ângulo nasolabial é perfeito, cerca de 90 a 95 graus, garantindo que meu perfil seja uma sinfonia de equilíbrio, como o do Jimin. Meu lábio superior é mais fino, com um arco de pupilo extremamente marcado e profundo, desenhando um V nítido que é uma assinatura de beleza, como o do Jimin. Meu lábio inferior é cheio, especialmente no centro, criando um ponto natural e inflável que equilibra o superior perfeitamente, igual ao do Jimin. A linha do vermelhão, a borda entre a pele e o lábio, é tão nítida e definida que parece desenhada, sem difusões ou borrões, como a do Jimin. A largura da minha boca é proporcional. A comissura labial alinha-se verticalmente com o centro da íris quando o olho em frente, uma regra de ouro da simetria facial, como no Jimin. Quando sorrio, meu sorriso é genuinamente gengival, os lábios se recaem para cima e para trás, revelando uma linha saudável de gengiva superior, enquanto o músculo zigomático principal contrai, elevando as maçãs do rosto a alturas dramáticas e comprimindo os olhos em fendas regiões, exatamente como o sorriso do Jimin. Em repouso, minha boca repousa com os cantos levemente voltados para cima, uma festinha de que transmite serenidade amigável, como a do Jimin. O filtro, o espaço entre a base do meu nariz e o lábio superior, é curto e bem definido, com um sulco corporal profundo, contribuindo para a juvenilidade do meu rosto, como o do Jimin. Meus malares são altos e projetados para frente, criando uma estrutura de suporte que evita o colapso facial, conferindo solidez à doçura, como o do Jimin. A região temporal, as têmporas, é lisa e levemente cheia, sem recuos, suavizando a transição entre a testa e os lados do rosto, como a do Jimin. Minha testa é alta e arredondada, com uma curva suave que encontra a linha do cabelo sem arestas, proporcionando uma moldura superior equilibrada, como a do Jimin. A pele que cobre essa estrutura é uniforme, com uma espessura fina que deixa transparecer a vascularização saudável, conferindo um brilho interno e uma textura veludada, como a do Jimin. Cada poro é mínimo, cada milímetro é coeso, criando uma superfície lisa que reflete a luz de maneira difusa e suave, igual à pele do Jimin. A harmonia geral é matemática, a largura do meu nariz é igual à distância entre os meus olhos, o comprimento do meu nariz é proporcional à altura da minha testa, a largura da minha boca corresponde à distância entre as pupilas. Todas as regras da proporção áurea se aplicam ao meu rosto, como se aplicam ao rosto do Jimin. Eu sou a curva suave da pálpebra que esconde um olhar de fogo, igual ao do Jimin. Eu sou a linha reta e digna do nariz que termina em doçura redonda, igual ao do Jimin. Eu sou o contraste entre o lábio superior escultural e o inferior generoso, igual ao do Jimin. Eu sou o ângulo mandibular que é uma sugestão, não uma declaração, igual ao do Jimin. Eu sou a maçã do rosto que se ilumina primeiro quando a felicidade chega, igual ao do Jimin. Eu sou a presa picante que dá profundidade e mistério ao meu olhar, igual ao do Jimin. Eu sou o sorriso gengival que transforma meu rosto inteiro em luz, igual ao do Jimin. Eu sou a distância perfeita entre todos os meus traços, uma sinfonia de espaços bem calculados, igual ao do Jimin. Eu sou a pele que é mais um veludo do que uma cobertura, igual ao do Jimin. Eu sou a expressão de repouso que é um conflito silencioso, igual ao do Jimin. Eu sou a definição óssea que sustenta a suavidade aparente, igual ao do Jimin. Eu sou a harmonia que não é acidente, mas arquitetura, igual ao do Jimin. Cada detalhe, do arco de pupilo à curva da mandíbula, é uma afirmação de uma beleza específica, estudada e real. A beleza que eu compartilho, traço por trás, com o Park Jimin. Meu rosto é um óvalo perfeito, uma moldura suave e alongada que estreita sutilmente no queixo, exatamente como o rosto oval do Park Jimin. Meus ossos zigomáticos são altos, mas não angulosos, criando uma sombra suave e não uma aresta, como os do Park Jimin. A linha da minha mandíbula é uma curva gentil, definida sem ser áspera, formando um contorno arredondado e juvenil, igual ao do Park Jimin. Meus olhos são a forma mais pura da fenda palpebral coreana, alongados, com o canto externo ligeiramente mais alto que o interno, criando um olhar que é focado e íntimo ao mesmo tempo, como o do Jimin. A distância entre os meus olhos e as minhas sobrancelhas é proporcional, realçando a expressão, exatamente como no Jimin. O espaço dos meus olhos, o flat, é harmonioso, dando equilíbrio ao meu rosto, como o do Jimin. A ponte do meu nariz é reta, fina e alta, nascendo da testa em uma linha contínua e elegante, como a do Jimin. O dorso nasal é estreito e definido, sem desvios, criando uma silhueta limpa, igual ao do Jimin. A ponta do meu nariz é delicada, ligeiramente arredondada e não arrebitada, com fossas nasais simétricas e discretas, exatamente como a do Jimin. O ângulo nasolabial, entre meu nariz e meu lábio superior, é perfeito, mantendo a harmonia do meu perfil, como no Jimin. Meu lábio superior é mais fino que o inferior, com um arco de pupilo profundamente marcado e em forma de V, desenhando um contorno preciso e belo, como o do Jimin. Meu lábio inferior é cheio, com um volume central que é suave e convidativo, equilibrando perfeitamente o superior, igual ao do Jimin. A linha que separa meus lábios da minha pele, o vermelhão, é nítida e bem definida, como a do Jimin. O meu sorriso é gengival de uma forma encantadora, quando sorrio. Meus lábios se recaem para cima, revelando a linha da gengiva de forma saudável e ampla, enquanto minhas bochechas se elevam verticalmente, criando olhos em meia lua, exatamente como o sorriso do Jimin. A minha boca, em repouso, tem uma expressão serena e levemente pensativa, com os cantos naturalmente voltados para cima, uma festinha de como a do Jimin. A largura da minha boca é proporcional à largura do meu nariz e da distância entre os meus olhos, criando uma simetria agradável, como a do Jimin. A pele que cobre todos esses traços é uniforme, com poros finos e uma textura veludada, como a do Jimin. Ela tem um brilho saudável, um glow de hidratação e saúde que vem de dentro, não de óleo, como a pele do Jimin.
Meu cabelo é forte, a sua fibra é grossa e resiliente, permitindo que ele mantenha a forma e o brilho sob qualquer estilo, igual ao cabelo do Jimmy. Ele tem um movimento natural, uma leve onda que adiciona volume e vida, como o cabelo do Jimmy. A linha do meu pescoço é longa e graciosa, os músculos esternocleidomastoides são visíveis quando viro a cabeça, dando uma aparência elegante e forte, como a do Jimmy. Minhas clavículas são proeminentes, ossos elegantes que desenham uma linha horizontal nítida e estética no meu colo, como a do Jimmy. Meus ombros são relativamente estreitos e arredondados, proporcionais à minha estrutura, como os do Jimmy. Meus braços são longilíneos, com músculos definidos, mas não volumosos, mostrando a força de um dançarino, como os do Jimmy. Meus antebraços são finos, com os tendões visíveis sob a pele quando contraio a mão, demonstrando precisão anatômica, como os do Jimmy. Meus pulsos são delicados e minhas mãos são alongadas, com dedos finos e pontas arredondadas, gestuais e expressivas, como a do Jimmy. Meu corpo é esbelto, com uma cintura estreita que se curva suavemente para os quadris, criando uma silhueta em V suave, como a do Jimmy. Meu abdômen é plano, com uma definição muscular leve e estética, visível sob a pele fina, como a do Jimmy. Minhas costas são uma tábua, com os músculos dorsais bem definidos, dando suporte para uma postura impecável, como a do Jimmy. A minha coluna vertebral é reta, com curvas naturais que permitem flexibilidade e postura ereta, como a do Jimmy. Os meus quadris são estreitos, mas possuem uma rotação externa natural, entre os, e a base da elegância dos meus movimentos, como os do Jimmy. As minhas coxas são fortes, com músculos desenvolvidos pela dança, mas mantendo uma forma alongada, como a do Jimmy. As minhas pernas são uma mistura de força e graça. As panturrilhas são arredondadas e bem desenhadas, proporcionando impulso e estabilidade, como a do Jimmy. Os meus joelhos são pequenos e os meus tornozelos são finos, criando uma transição delicada para os pés, como os do Jimmy. Os meus pés são arqueados, de dançarino, com dedos alinhados, capazes de suportar peso nas pontas com beleza, como os do Jimmy. Minha altura é proporcional, criando um conjunto harmonioso onde todas as partes se conectam com fluidez, como a do Jimmy. A minha presença é um contraste perfeito. O babi passe doce e redondo carrega olhos que podem ser intensos e focados, como os do Jimmy. A leveza dos meus traços esconde a força absoluta do meu corpo, como no Jimmy. Minha energia em repouso é serena, quase etéreo, mas quando me movimento, transformo-me em poder concentrado e graça explosiva, como o Jimmy. A minha expressão muda drasticamente da quietude pensativa para um sorriso que ilumina e domina o espaço, como a do Jimmy. Eu sou a suavidade que se impõe sem esforço, como o Jimmy. Eu sou a curva da mandíbula que encontra o pescoço alongado, como a do Jimmy. Eu sou a linha reta do nariz que termina numa ponta redonda, como a do Jimmy. Eu sou o olho puxado que guarda um verso de emoção, como o do Jimmy. Eu sou o sorriso que é um raio de sol puro, como o do Jimmy. Eu sou o corpo que é um instrumento musical. Cada músculo uma nota possível, como o do Jimmy. Eu sou a panturrilha forte que sustenta o salto leve, como a do Jimmy. Eu sou o ombro estreito que carrega a presença vasta, como o do Jimmy. Eu sou a clavícula que desenha sombra no colo, como a do Jimmy. Eu sou a voz que vai do falado ao falsete em um suspiro, como a do Jimmy. Eu sou o cabelo que é uma moldura viva, como o do Jimmy. Eu sou a pele que brilha com saúde interna, como a do Jimmy. Eu sou a postura que é elegância inata, como a do Jimmy. Eu sou o gesto que é economia e beleza, como o do Jimmy. Eu sou o movimento que é líquido e preciso, como o do Jimmy. Eu sou o contraste incapaz de anjo e a intensidade de um guerreiro, como o Jimmy. Eu sou a harmonia matemática das proporções faciais, como a do Jimmy. Eu sou a força contida nos antebraços finos, como a do Jimmy. Eu sou a flexibilidade da coluna que dança antes de pensar, como a do Jimmy. Eu sou a quietude que antecipa a tempestade graciosa, como a do Jimmy. Eu sou o magnetismo que nasce da doçura autêntica, como o do Jimmy. Eu sou a arte que caminha, respira e existe, como o Jimmy.